Santo, santo é o Senhor. Aleluias. Que Deus maravilhoso. Ele é o pão vivo que desceu do céu. Ele é o pão vivo que desceu do céu. A Ti nós adoramos. Cantamos aleluia, cantamos aleluia, cantamos aleluia. O Cordeiro venceu. Cantamos aleluia, cantamos aleluia, cantamos aleluia. O Cordeiro venceu. Cantamos aleluia, cantamos aleluia, cantamos aleluia. O Cordeiro venceu. Cantamos aleluia, cantamos aleluia, cantamos aleluia. O Cordeiro venceu. Ele venceu. Cantamos aleluia, Ei! cantamos aleluia. O Cordeiro venceu. Vamos. Cantamos aleluia. Cantamos aleluia. Cantamos aleluia. O Cordeiro cantamos aleluia. Cantamos aleluia. Cantamos aleluia, o Cordeiro venceu. A Ti, Senhor, enviamos nossa gratidão. A Ti, Senhor, entoamos todo louvor, pois somente o Senhor é digno de receber toda honra, toda glória, todo louvor, somente a Ti. Aleluias, a Ti, aleluias, aquele que é digno, aleluias. Aguenta aí, eu sei que você está com vontade de gritar, mas você aguenta aí. Eu tinha preparado uma palavra, ela não está aparecendo aqui, então eu vou com o meu coração, aleluia. Deu tilt, apagou-se. Mas amei. Cantamos aleluia, por isso mesmo. Pode se assentar, enquanto você se assenta, abra sua Bíblia em Atos, capítulo 2. Atos capítulo 2. Ontem eu tive o privilégio de participar ali em Requinã, uma conferência jovem, a Viva Jovem. Gente, foi bênção, foi bênção. E eu voltei para casa, a Duda perguntou: e aí, irmão, como é que foi? Poxa, foi bênção, Deus fez grande coisa. Ele falou: então, por que você não ministra a mesma mensagem amanhã? Eu falei: amor, eu acho que não é pro domingo não, acho que deixa mais pro aquilo que foi, não... acho que não. Então hoje eu levantei cedinho, tal, preparei, ontem também à noite, mas hoje levantei mais cedo ainda, preparei, tal, coloquei tudo certinho. Falei: pô, é legal, pro Dia dos Pais, mensagem pro Dia dos Pais, vamos lá, trazer um negócio. E sumiu, gente. Mas enquanto estava cantando o último louvor, eu falei: poxa, eu acho que a Duda tinha razão, acho que eu devia ministrar a mesma mensagem. E a confirmação veio porque eu não consigo achar. Então, Atos capítulo 2, versículos 1 e 2 apenas.
ok? Diz assim: no dia de Pentecostes, todos estavam reunidos num só lugar. E de repente, veio do céu um som. Diga assim, um som. Com mais força, um som. Como de um vento poderoso. E encheu a casa onde estavam sentados. Até aqui. Eu creio que muitos conhecem, ou talvez já tenham ouvido falar dessa passagem. Aqui, na verdade, foi o marco, o início da igreja. Foi aqui no dia de Pentecostes. Jesus, ele ministrou, ele passou o tempo ali, 3 anos e meio, passando, ministrando com seus discípulos acerca do reino de Deus, ensinando, equipando eles, para que eles então pudessem formar a igreja e continuar o seu legado. A igreja do Novo Testamento começa aqui, porque até então, quando Jesus subiu aos céus, e quando ele depois que ressuscitou, passou mais 40 dias ali com aqueles que criam, ensinando e falando com eles acerca do reino de Deus. É assim que está em Atos capítulo 1. E quando ele está para subir, ele fala: olha, permaneçam em Jerusalém, até que do alto recebam a promessa. Até que recebam a promessa, que é o que? A promessa era o Espírito Santo. Então fiquem aqui esperando até que do alto venha a promessa. O interessante é que William McDowell, deu para embolar um pouquinho a língua. William McDowell, ele fala e ele começa, vi um discurso dele, ele falando sobre as escrituras, sobre os estudos das escrituras, e ele diz que ao estudar as escrituras, tem uma parte que mostra que aqueles que estavam ali ouvindo Jesus, quando ele falou: olha, fiquem aqui, esperem, havia 500 pessoas ali. Mas quando nós lemos em Atos capítulo 12, você continua lendo, você vai ver que havia cerca de 120 pessoas. Ou seja, quer dizer que no meio do caminho, 380 pessoas acharam algo melhor para fazer do que esperar em Deus. Acharam algo melhor para fazer do que esperar em Deus. Você acha isso possível? Obviamente sim, porque aconteceu. Mas é o que nós fazemos às vezes. Sabe, às vezes Deus fala: olha, aguenta aí que logo, logo vem. Vai vir a promessa, vai vir o avivamento, vai vir o milagre, vai vir aquilo pelo que você deseja, que você espera. Mas permaneça, fica firme. Só que infelizmente nós, seres humanos, não somos capazes de ficar ali sentadinho esperando. Nós temos ali, parece que começa a coçar, né? Você quer fazer alguma coisa a respeito, você quer... então, mas e aí, como é que tá? Se a pessoa fala: não, vou marcar um encontro, mas me espera aqui que eu vou chegar, só que não fala o horário, só me espera. E aí, como é que fica? Ah não, cara, eu tenho compromisso, vou ficar esperando mais não. Dou no máximo 1 hora, se não aparecer, vou embora. Isso sem horário marcado, se tiver horário marcado é outra coisa. Mas então nós começamos a caçar, não, então beleza, enquanto eu espero, eu vou arranjar alguma coisa para fazer, pelo menos para ocupar meu tempo, eu vou me distrair, não preciso ficar aqui concentrado. Mas essa é a questão, quando Deus pede, a espera nele é nós esperarmos com nossos corações e nossa esperança fixadas nele, para que não venhamos a nos distrair com outras coisas. Se nós passamos a ocupar nosso tempo com outras coisas e não esperar na promessa dele, nós então perdemos o foco. E quando eu digo não nos ocuparmos com outras coisas, ou quando eu digo esperarmos dele, não é ficar sentado sem fazer nada, simplesmente esperando, mas é sim esperarmos nele. Como nós esperamos nele? Permaneçam nele. João 15 fala sobre a videira, Jesus Cristo dizendo: olha, eu sou a videira, quem permanece em mim produzirá frutos. É interessante porque quando nós pensamos nessa passagem, quando nós lemos, a primeira coisa que pula para nós, que salta aos nossos olhos, são o quê? Os frutos. Vão dar frutos. Vai dar frutos. Uau! Então quer dizer que eu tenho que produzir. É
quer resultado, então tem que agir, tem que fazer alguma coisa a respeito, vamos lá. Mas não. Você pode ler mais uma vez e você vai ver que o que mais está se repetindo ali, a palavra que mais se repete é o quê? Permaneça. Permaneça em mim. Permaneça em mim. Aquele que permanece em mim produzirá frutos. Então o foco não é o fruto, é permanecer. Permanecer nele. E nós permanecemos nele, conhecemos ele, à medida que nós lemos, que nós nos alimentamos da sua palavra. A fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra do Senhor. Quando nós estamos em sua presença, buscando constantemente na sua presença, ali, adorando, em oração, seja com louvores, ou seja, apenas nosso momento onde nós estamos abrindo o nosso coração. Sabe, existe algo interessante sobre a presença de Deus. Nós podemos estar na presença de Deus e longe ao mesmo tempo. O que você quer dizer com isso, Davi? Dani, me ajuda aí. Vem aqui, por favor. Fique em pé aqui onde estava essa mesinha. Imaginem comigo que o Daniel está representando Deus. Eu estou perto? Sim, estou na presença dele, certo? Continuo na presença dele? Sim. Continuo na presença dele? Sim. Ele está ali. Continuo na presença dele? Posso estar na presença e longe ao mesmo tempo. Se alguém está assistindo em casa, eu estou no fundo da igreja. Você vê, à medida que nós abrimos nossos corações, à medida que nós nos permitimos ser conhecidos por Deus, nós nos aproximamos cada vez mais. O conhecer e o ser conhecido. Você conhece quando lê. Você permite ser conhecido quando você se expõe, quando você se abre, quando você mostra quem realmente é. Poxa, mas Deus não conhece o nosso coração? Ele não nos conhece como nós somos? Sim, Ele nos conhece como nós realmente somos. Mas Ele só pode fazer algo quando nós abrimos as nossas bocas, nossos lábios, movimentamos e assim então damos a liberdade para Ele agir em nossas vidas. Não é? Quando nós confessamos, o que a palavra diz? Quando confessamos, nós temos que confessar em voz alta. Quando nós pedimos e falamos, Senhor, nós aceitamos o Senhor Jesus como Senhor e Salvador das nossas vidas, nós fazemos isso na mente? Não, em voz alta. O batismo nas águas nada mais é do que uma proclamação para todos, é um testemunho para que as pessoas saibam que o velho homem se foi e agora eu sou uma nova criatura. É tudo exposto. A morte de Cristo foi exposta. Nós nos expomos para Ele, para que Ele possa agir nas nossas vidas e Ele cresça. É assim que nós nos diminuímos, nos expondo. Nos expondo. Às vezes a gente pensa, não, vou diminuir, então você fica fazendo assim, você quer se contrair tudo, né? Vai se contrair. Não, quanto mais você contrai, mais você está protegendo e criando uma barreira, uma muralha impenetrável, onde o Espírito Santo não tem acesso e não pode agir. Obrigado. Abrimos. E então, esperar em Deus. Nós esperamos, lendo e nos aproximando cada vez mais, procurando, buscando essa aproximação. É assim que nós esperamos. É assim que nós encontramos, nós nos focamos e nos fortalecemos nele. E diz a palavra que, onde nós lemos que todos estavam reunidos em um só lugar. Isso, no local físico, eles estavam todos reunidos em um só lugar. Para nós podemos estar reunidos em um só coração, em um só lugar, mas também em um só coração, com um só
propósito, que é o quê? De buscar ao Senhor. E então, ao estar reunidos em um só lugar, quando chegou o momento certo, determinado momento, veio, e de repente veio o quê? Veio um som. E é aí que eu quero ficar com vocês. É aí que eu quero focar hoje. Veio um som. Lembre-se, eu falei, a fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra do Senhor, mas ninguém ouve se não houver um som. Gênesis capítulo 1, versículos, no começo da Bíblia, Gênesis capítulo 1, a partir do verso 1, diz assim: no princípio Deus criou os céus e a terra. A terra era sem forma e vazia, a escuridão cobria as águas profundas e o Espírito de Deus se movia sobre a superfície das águas. Então disse Deus, para aí. Então disse Deus. Presta bem atenção. Então disse Deus. O que está prestes a acontecer, o que estamos prestes a ler logo em seguida é a primeira anotação, o primeiro acontecimento, o evento que nós temos do som do céu tocando a terra. O som do céu tocando a terra, a voz de Deus. E ele diz assim: haja luz. Só que isso não foi uma sugestão, né? Deus chegou e falou: poxa, seria tão bom se tivesse algo para iluminar essa escuridão, porque eu não estou enxergando nada aqui, tá ruim. Não foi. Também ele chegou e falou: vamos juntar uns prótons, uns elétrons e nêutrons e... Quem que é bom de... dessas coisas? Vamos aí e tal, que tal criar uma coisa que... Olha, vamos aqui criar um sistema, colocar... poxa, que legal, uma lâmpada. Não foi. Ele liberou. Ao nada, onde não existia nada, mas ele disse: haja luz, e tudo aquilo que precisava para se formar a luz veio a existir. Às vezes nós ficamos esperando de Deus várias coisas, várias respostas, vários direcionamentos, isso, aquilo, outro. Eu preciso disso, eu preciso de direção no meu trabalho, eu preciso de direção na minha vida pessoal, na minha vida financeira. Agora eu preciso de resposta se eu vou ou não continuar nesse trabalho. Eu preciso de direção se esse feriado eu devo sair ou não, se eu devo ficar em casa, ou se eu devo escutar as orientações do governador para ficar em casa. O que eu faço? Meu Deus, Deus me ajuda, orienta aqui, orienta ali e tal. Quando na verdade Deus tem um som. E através dela, todas as demais vão se realizar. Quando nós respondemos a ela, todas as demais vão se cumprir. Um som, talvez, eu não estou dizendo que é, mas em certos casos, em determinadas situações nas nossas vidas, é um som que está sendo liberado. Qual é o som? Qual é o som que está vindo do céu? Nós lemos em Atos que foi um som do céu que deu início à igreja. E aqui foi um som que começou a criação do mundo. Deus passou 5 dias liberando esse som. 5 dias. Vou botar uns peixes aqui no mar. Agora quero umas árvores, um pouquinho de verde. As montanhas seria bom, né? Vou colocar umas montanhas aqui. Que tal animais na terra também? Então vamos lá, animais terrestres. Ele passou 5 dias falando, liberando o som. E aquilo que não existia passou a existir. Até que chegou um ponto onde Deus falou: não, peraí, eu preciso que alguém cuide da terra. Porque eu não vou ficar aqui, então eu preciso que alguém cuide da terra. Mas de vez Deus falar e trazer o homem à existência, antes disso, ele passa a conversar consigo mesmo. Pai, Filho e Espírito Santo passam a ter uma conversa. Opa, peraí, a gente precisa de... Não, vamos criar alguém à nossa imagem e semelhança. Vamos dar a ele
privilégio de cuidar daquilo que nós criamos, de desfrutar de tudo isso que nós criamos. E Deus então pega o pó, já falamos sobre o pó. Ele pega o pó, ele forma ali do barro o homem e ele sopra o seu fôlego de vida no homem. Por que o pó? Não vou entrar, não se preocupem, não vou voltar na série do pó. Não é essa a intenção de hoje. Mas Ezequiel capítulo 28. Por favor, abra comigo. Ezequiel capítulo 28. Vamos. Essa vai ser a última passagem que eu vou pedir para vocês abrirem. Prometo. Ezequiel capítulo 28. Vocês estão quietos demais hoje, gente. Está difícil pregar, hein? Me ajuda aí. Ezequiel 28, a partir do versículo 13. Aqui é a profecia de Deus contra o rei de Tiro. Mas também é a imagem, a pintura de Lúcifer. Aquele que nós conhecemos como Satanás, o diabo, o capiroto, e os outros nomes adjetivos que você possa dar para ele. Então está aqui, estava no Éden, versículo 13. Estava no Éden um jardim de Deus, suas roupas eram enfeitadas com todas as pedras preciosas, rubi, topázio, esmeralda, crisólito, ônix e jaspe, safira, berilo e turquesa, todas trabalhadas com cuidado para você sobre o ouro mais puro. Foram-lhe entregues no dia em que você foi criado. Eu o escolhi e ungi, como querubim guardião. Você tinha acesso ao monte santo de Deus e andava entre as pedras cintilantes. Era irrepreensível em tudo que fazia desde o dia em que foi criado, até que se achou maldade em você. Seu rico comércio o levou à violência e você pecou. Por isso, o bani em desonra do monte de Deus. Eu o expulsei, ó querubim guardião, de seu lugar entre as pedras cintilantes. O que isso tem a ver? Eu vou chegar lá, você vai me entender. Deus sempre foi, Deus foi feito não, Deus é, e Ele é adorado, Ele está constantemente sendo adorado, louvado, não é? Apocalipse diz que os 24 anciões estão ali constantemente adorando, os anjos estão ali constantemente declarando e louvando o nome do Senhor. As estrelas louvam o Senhor. Tudo que tem ar, tudo que tem fôlego, toda a criação louva ao Senhor. Isso está em Salmos. E estão ali então sempre constantemente adorando. Os anjos adoram o Senhor. Só que para o adorar existe um som qualificado. O som qualificado é que chega a Deus, não é qualquer coisa. Não é simplesmente chegar e falar. E até mesmo entre os anjos. Ou seja, alguém que já serviu no exército? Aleluia. Me ajuda aí, meu Hermes. Se eu estou lá com o meu pelotão, ou eu sou um cabo, de repente aparece o general. Eu posso simplesmente chegar para ele e falar: "Oh, e aí, general, beleza? Vamos tomar um cafezinho?" Não posso. Por quê? Exato, eu preciso ter acesso. É necessário acesso. Então, o que acontecia? Lúcifer, ele tinha uma posição privilegiada, porque ele andava entre as pedras cintilantes. Ali era o seu local, sua posição, aonde ele criava sons, formava sons.
Então o anjo queria falar com ele, falou, olha, eu quero falar com Deus. Ele chegava até Lúcifer, falou, então, por favor, me ajuda, eu quero falar com Deus. Eu falei, então beleza, o que você quer falar? Então fala para ele que eu amo, que ele é maravilhoso, que ele é glorioso. Então ele pegava esse som, isso, e ele passava, transmitia essa mensagem em sons para o Senhor. Essa adoração, então ela fluía através dele para Deus. Ele dava esse acesso. Você vê, Jesus diz que apenas o Filho conhece Deus e o viu face a face. Somente o Filho. Até mesmo Gabriel, quando chega para falar, o anjo Gabriel, quando chega para falar com Maria, ele fala, olha, eu vim da presença de Deus. Ele não fala que veio de ver a Deus. Então precisa de acesso. Um som qualificado para chegar até ele. E vinha através de Lúcifer. Só que chegou um momento em que ele já não queria que a adoração viesse através dele, mas que viesse para ele. E foi nesse momento, a partir do momento que Deus percebeu uma mancha na adoração, está fora. Isso acontece, por quê? Porque somente Deus é capaz de suportar a substância da adoração. Porque a adoração é uma substância, não é apenas algo, não. Nós não fomos feitos para ser adorados. Nós fomos criados para adorar. E a partir do momento que nós passamos a querer a adoração, a querer o louvor, a querer nos engrandecer, é o momento que você pode ver, ninguém aguenta. Não há pessoa que aguente ser adorada, porque não fomos feitos para isso. Então vem para ser através de nós. E ele então não suportou. Eu vou chegar lá, calma aí. Aguenta, vocês precisam saber disso, desses detalhes para a gente chegar onde eu quero chegar. Então, a partir do momento que acontece isso, Deus o bane. E ele é lançado fora. E Jesus diz em Lucas capítulo 7 que ele viu o diabo ser lançado na terra como um relâmpago. E aonde ele foi lançado? Na onde? Na terra. Você já viu um acidente? Já viu um acidente de carro? Infelizmente eu já. É bagunça para tudo que é lado. Espalha-se tudo. Ele foi lançado como um relâmpago na terra. Tudo que estava nele, todas as suas habilidades, aquilo que lhe dava a habilidade de engrandecer a Deus, de adorar a Deus, se espatifou, se espalhou e caiu aonde? Na terra. E da onde o homem foi criado? Da terra. Do pó da terra. É exatamente por isso que ele te odeia. Não, eu preciso ser franco, eu preciso falar a verdade. Ele te odeia. Por quê? Porque quando nós abrimos os nossos lábios para adorar a Deus, nós o lembramos do que antes ele podia fazer e já não pode mais. E então, ele vem com contramedidas. Toda geração tem um som que vai ir de contra com o som que vem do céu. Eu não sou muito bom com essas músicas, eu não conheço muitas, eu escuto muito poucas músicas, até mesmo louvor. Não sou de escutar música, para surpresa de todos. Realmente, é verdade, eu não sou. Pode perguntar para a Duda. E tem algumas músicas, você vai ver, cada geração tem suas músicas, né? Perdoe-me, mas eu estou fazendo isso mais por ilustração, tá? Pela ilustração. Eu tive até que dar umas pesquisadas, ver se eu consegui algumas coisas. Mas nos anos 70, por exemplo, nos Estados Unidos, quando tinha muito aquela música, como é que é?
Do you remember? Na, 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 na. Não é? Então você tem umas musiquinhas que você vai surgindo. Nos anos 70 era uma, nos anos 80 eram outras. Eu não vou ficar cantando mais para não atiçar seu lado negativo, tá? E nenhum passado aí. E os anos 90, os 2000, cada geração, se for ver, tem uma música que mas é um som que vai totalmente contra, que vai lutar contra o som que vem do céu. Ao mesmo tempo, com a mesma linguagem, o som do céu também, Deus, ele vem, ele move no meio do seu povo, ele começa a trazer o quê? O som do avivamento. O som do avivamento. Em meio à igreja, ele começa a gerar e a criar o som do avivamento. Qual que é o som do avivamento? Para sempre exaltado é, para sempre adorado é, para sempre ele ressuscitou. Esse é um som a qual ele responde. Esse é o som ao qual nós liberamos, ao qual nós cantamos, nós soltamos de nós, das nossas entranhas, do nosso íntimo, de tudo aquilo que é intrínseco, que tudo aquilo que faz parte do nosso ser, nós liberamos esse som. Ele responde. Só que tem algo mais. Eles estavam todos reunidos em um só lugar. Eu sei que não é o ideal pela situação que nós estamos vivendo, mas já que é o Dani, eu vou fazer com o Dani mesmo. Bate palma. Bate aqui. Você viu o que aconteceu? Quando eu e o Dani bate junto, o meu som e o som dele se juntam para formar um novo som. Quando juntos nós nos reunimos para adorar ao Senhor, nós criamos um novo som para Ele. É assim que formamos o som do avivamento. É assim que nós deixamos de apenas viver, e sim passar a viver e a chamar pelo avivamento do Senhor. A palavra do Senhor diz que onde há união, o Senhor ordena a bênção. Aonde há união, o Senhor ordena a bênção. Estamos reunidos em um só lugar? Podemos juntos liberar esse som ao Senhor? Esse som de adoração? Esse som onde nós vamos atrair a presença de Deus? Por que você acha que nós atraímos a presença do Senhor quando juntos estamos adorando? Dá para entender melhor? Agora, por que você acha? Assim que você sai. Está entendendo agora? Você pisar ali, ó, você pisou para fora, já vai vir. Começa a vir. É pensamento, é uma notícia, é um abençoado que você encontra no trânsito, é o passarinho que faz o que não deve, alguma coisa, mas já vem. Não dura, acho que dura 1 hora, não dura meia hora, alguns minutos às vezes. Teve vez de acabar o a misericórdia, irmão, não tira minha bênção não. Mas vem. Por quê? Porque ele sabe o que está acontecendo aqui. Ele não quer que isso continue. Eu falei do som do avivamento, tem o ritmo do avivamento. Vou entrar em detalhes, mas é mais assim, o avivamento é assim: entrega, recebe, responde, repete. Entrega, recebe, responde, repete. Viu? Vamos comigo? Entrega, recebe, responde, repete. Entrega, recebe, responde, repete. É o ritmo do avivamento. É um ciclo. Continue. Meus pensamentos não são seus pensamentos, nem os meus caminhos como os caminhos. Mas a água, a chuva, ela rega, ela cumpre o propósito, ela não volta para mim sem cumprir o seu propósito. Assim é a minha palavra. Se vem,
nós entramos, porque a chuva primeiro evapora, para ter o processo de condensação, então para vir a chuva que nós recebemos, a terra ela tem a função de receber a chuva para poder então recebemos, respondemos, responde, repete. Junto com isso, nós liberamos o som. Aí não tem para ninguém. Aí ninguém segura. Amém? Coloque-se de pé. Vamos juntos liberar um som. Qual que vai ser? A última? Pode ser. Feche seus olhos. Eu não quero me estender muito, porque hoje é um dia especial e as crianças têm uma apresentação para os pais. Há um som vindo do céu. E como eu já falei uma vez aqui, eu creio, as ondas sonoras, elas se refletem. E elas vão se refletir até encontrar uma superfície. É por isso que Jesus, quando ele chega ali onde Lázaro havia morrido, Marta, Maria, ambas chegam para ele, uma de cada vez, mas falam: olha, se você estivesse aqui, meu irmão não teria morrido. Mas a ordem de Jesus foi uma só: tire a pedra. Tire a pedra. Por quê? Porque ele sabia que ali na caverna, mesmo que a esperança tivesse morrido, mesmo que tudo estivesse apodrecendo, ele sabia que ali havia uma superfície que absorveria o som de comando que sairia da sua boca. Lázaro estava lá. A esperança havia morrido, talvez, mas Lázaro ainda estava lá. E ele diz: Lázaro, sai para fora. Se ele não estivesse, voltaria o eco, mas ele estava lá. Então hoje, ele diz: sai para fora. Ele chama você pelo seu nome e diz: sai para fora. O que eu quero dizer com isso? Libera os sonhos de Deus que estão no seu coração. Tira a pedra, tira a dúvida, tira as incertezas, tira o medo, tira a vergonha e permita que Ele libere o som sobre a sua vida.
responda a Ele. Responda esse som. Quando Ele diz, sai para fora, e nós vamos começar a cantar daqui a pouco, eu quero que, se esse for você, se esse é para você, se essa mensagem é para você, vai estar saindo. Às vezes é sonho que morreu, às vezes é uma esperança que você já não tem mais, às vezes é um milagre. Sai e passe a viver o milagre de Deus, não vendo, mas sendo milagre. Continue com seus olhos fechados. Nós vamos cantar, e enquanto estivermos cantando, se você sente isso no seu coração, você pode vir à frente. O universo chora, o sol se apagou, ali estava morto o Salvador. Seu corpo lá na cruz, seu sangue derramou, o peso do pecado Ele levou. Deus Pai o abandonou, cessou seu respirar, em trevas se encontrou o Filho. A guerra começou, a morte ele enfrentou, todo o poder das trevas vencido foi. A terra estremeceu, sepulcro se abriu, e nada vencerá seu grande amor. Ó morte, onde está? O Rei ressuscitou, Ele venceu pra sempre. Libere o som. Sepulcro se abriu, e nada vencerá seu grande amor. Ó morte, onde está? O Rei ressuscitou, Ele venceu pra sempre. Ressuscitou.
aleluia, o Cordeiro venceu. Libere o som. Cantamos aleluia, Esse é o som. cantamos aleluia, Som do avivamento. cantamos aleluia, o Cordeiro venceu. Cantamos aleluia, cantamos aleluia, cantamos aleluia, o Cordeiro venceu. Cantamos aleluia, cantamos aleluia, cantamos aleluia, o Cordeiro venceu. Cantamos aleluia, cantamos aleluia, cantamos aleluia, o Cordeiro venceu. Cantamos aleluia, cantamos aleluia, cantamos aleluia, o Cordeiro venceu. Sua igreja para sempre. Para sempre. Exaltado é para sempre, adorado é para sempre, ele vive, ressuscitou, ressuscitou. Aleluias. Glorificado seja o nome do Senhor. Te adoramos, te adoramos, Senhor. Receba esse momento, receba essa adoração e faça acontecer através de nós. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Bom, eu vou estar passando rapidamente os avisos. Você pode se assentar. Verdade.